Aqui. Temos mais um react curto Esse aqui não é pra deixar você depressivo não, tá? Fica tranquilo, vem comigo Esse aqui, cara, o x mandou Ah, muito mais roubado do que a gente imaginava e tal Vou deixar vocês verem primeiro Esse aqui é o T-10, o Pegasus, ah, beleza? 지금... Ah. 거면... Ah. 달라라, 달라라, não, aí Oh! 야이! 뭐 올라가는데? 와씨! 오! 야씨! 진짜 나는데? 와씨! 이 하이씨! 종교 찍으면 그럴 거면 크로고 달라 내달라 그래 세개 합쳐가지고. 아니 쟤네는 성능 봐봐 지금. 오! Yo! Então o x o n t e ficou espantado. porque ele achou que o Pegasus ia andar só em linha reta, tá ligado? Assim, eu não fiquei espantado, porque para mim é ser exatamente assim já, né? Porque é isso aqui que a galera não entende do porquê que o Pegasus ele já é roubado agora, tá ligado? Porque é justamente o controle que você tem. Ele não voa, ele não voa, mas você tem um controle sobre o que ele faz muito grande já no alto. Então, eu já imaginava que essa nova caminhada, né, que ele daria, também seria nesse mesmo molde. Você poderia, ter, tá ligado? Dar um um, uma girada, controlar, andar e, ah, e. exatamente isso, né? Ficou muito maneiro, mano. Pegas ficou. Ó, ficou brabo, mano. Ficou brabo, mano. E ele vai. É, então. É, é, é isso, né? Que é, ah, se eu tenho asa e eu bato as asas, o que acontece? Eu subo, né? Você vai pra cima, né? Porque os coreanos antes eles tiveram a grande ideia de falar: ah, é, pô, os caras têm um cavalo que voa. Vamos fazer um recurso que faz ele cair mais rápido em direção ao abismo do chão? Vamos, né? Porque vai ser muito divertido, né? Afinal de contas, eu tem um cavalo que voa. Nada mais legal do que fazer ele cair no chão o mais rápido possível, né, cara? Que ideia genial, né, mano? Porra! Quem, o cara, o cara que teve essa ideia, mano? Puta que pariu, meu irmão. Tem que tomar uma surra de gato morto, não tem? Então agora, pô, é isso aí, mano. Pô, tem um cavalo, você ganha uma habilidade dá mais um dash para cima, pô, anda maneiraço, né? Ficou maneiraço, mano. Ficou maneiraço mesmo. Pode melhorar. Achei Sempre pode melhorar. Sempre. O, o negócio é, do jeito que tá, já te, já te satisfaz? Tem que pensar assim. Já te satisfaz do jeito que tá? Sim. Sim. Já tá. Tá gostoso. Tá, tá interessante. Tá. Opa! A caminhadinha a mais. É um pulinho a mais. É um rei. É interessante. O cavalo voa um pouco mais. Pô, maneiraço. Pode melhorar? Claro. Mas podia ser aquela merda que era, né? Então, que cheiro é esse que você tá comendo, criança? Do meu lado, é óbvio, Ih. né? Ah, caralho, chega aqui, traz o burgão. Caraca, essa carne aqui. Hum. É, eu já comi bastante. <laughs> um pedacinho. Só, um só um pedacinho. Quer um pedacinho? <laughs> eu vou te dar essa moral aí. É só um pedacinho. Hum. hum, até esqueci que eu tava no react, mano. Perdão, então é isso, jovens. para você que não conhecia o Pegas o T10, é isso aí, é nóis. Hum.